hold you down. I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I want you. Pois é verdade, meus amigos, eu vou ficar conhecido como o gajo que trocou a Hypernaked, a Super Duke, a KTM 1290 pela Honda NC750X. Estas últimas 3 semanas a 1 mês foi o período de transição que eu tive entre a KTM e aqui a Honda. Por acaso foi um período bastante, relativamente pequeno, ou foi bastante rápido até, mas também foi uma altura, foi um tempo que eu tirei para pensar naquilo que eu tenho vindo a desenvolver e naquilo que eu quero fazer daqui para a frente, porque o meu objetivo de trocar as Nakeds ou trocar uma Hyper Naked por uma moto deste estilo de aventura também é porque eu quero ter novas experiências, quero viajar mais, quero conhecer mais o nosso país. Quero ter outro tipo de viagens ou de experiências que eu estava bastante limitado a ter numa Naked. E aproveitando para citar aí um grande amigo, o Milton, que é dos motovloggers ou dos youtubers aqui em Portugal mais humildes que eu conheço, ou que tenho o prazer de assistir. Basicamente ele agora num vídeo, espera aí que vem um carro, ele agora num vídeo passado escreveu a seguinte frase, que eu não sei se é dele ou não, mas creio que sim, que é: usa o que tens para viver do melhor que a vida te deu. Meus amigos, não importa se vocês têm uma Ducati Street Fighter XPTO, se vocês têm uma motorizada, uma 50, tenham a moto que tiverem, aproveitem e desfrutem do melhor que a vida vos oferece. Meus amigos, entretanto, aí no Instagram, eu tenho feito aí umas viagens, epá, umas viagens curtas, e tenho basicamente espalhado um pouco por aí, em várias localidades que passo, costumo deixar autocolantes, estão a ver, tipo, num spot escondido, isto ou aquilo, epá, e vocês são incríveis, porque vocês têm sido incríveis, sempre que eu vou a localidades e coloco autocolantes e meto no Instagram, não é? Vocês, tipo, numa questão de horas, vocês vão lá de propósito buscar os autocolantes, tem sido uma loucura completa. E portanto, não podia deixar de deixar aqui autocolantes na minha cidade, na Figueira da Foz, aqui neste mirador da Serra da Boa Viagem. Vou esconder então aí uma caixinha com autocolantes, sempre que puderem, vierem visitar aqui a Figueira, venham cá buscar um autocolante, levem um e deixem o resto para o resto da malta, não é? Portanto, tenho aqui esta caixinha, onde estão aqui vários autocolantes meus. Se quiserem passarem por aqui pela Figueira, vou deixar aqui nesta árvore, vão ver, aqui a caixa. Portanto, se vierem cá, venham cá buscar um, deixem o resto, metam a caixa exatamente no mesmo sítio. Esta árvore encontra-se aqui, portanto aqui em cima é já o mirador, aí é só descer este bocadinho a pé até ali àquela árvore e tirem um autocolante, deixem o resto e pronto, se daqui a uns tempos eu volto cá a passar, se a caixa estiver vazia, volto a meter mais autocolantes. E em relação aqui à máquina? Pá, eu estou a curtir milhões. Esta moto, para mim, acho que tem potência mais que suficiente para aquilo que eu quero. Ainda ponderei a CB500X, mas a CB500X tinha dois problemas. Primeiro, era um bocado mais alta que esta. E em segundo lugar, não tinha aqui o Metin para poder guardar as minhas coisas. Para além disso, também tenho aqui, dentro do Metin, uma tomada com duas portas USB para carregar telemóveis, bateria, etc. Baterias, powerbanks, etc. Depois também vou colocar aqui, então, aqui o GPS, não é? Ligado à bateria. E vou colocar também agora na revisão
que já encomendei as malas laterais da Givi, malas laterais e top case. Portanto, a ideia é mesmo essa, é equipar aqui a moto. Também vou colocar o vidro mais alto. A ideia é equipar a moto para poder fazer umas viagens e curtir um pouco por aí. Agora vocês perguntam, ah e tal, mas porquê que tu não foste para a Tracer 900? Porquê que não foste para a Triumph, para a Tiger? Porquê que não foste para aquela, para aquela outra? Meus amigos, depois de muito ponderar, ok, eu para além disso eu experimentei a Tracer 900 GT e eu não chegava com os pés ao chão. Portanto, eu ainda não ia comprar uma moto, mesmo a Africa Twin, mesmo a KTM 890 Adventure, eu não ia comprar uma moto onde eu mal conseguisse chegar com os pés ao chão. Obviamente que eu consigo pilotar bem uma moto alta, porque eu já conduzi a GS 1250, não é? Já conduzi todo o tipo de motas e nunca tive problemas até hoje. Mas para fazer manobras, para fazer isto e aquilo e para ter uma vontade maior com a moto, eu precisei de encontrar uma moto onde eu me sentisse confortável. E meus amigos, eu aqui na NC, eu encaixo que nem uma luva, porque reparem, eu vou aqui sentado no banco e pela primeira vez eu consigo sentar mesmo até cá atrás, até à zona portanto, de encosto que vai aqui para o banco do pendura. Estão a ver? Tipo, eu encaixo mesmo perfeito nesta moto. A posição dos braços para mim é espetacular. Chego com os dois pés ao chão em pontas dos pés, ok? Apesar de serem pontas dos pés, em mais nenhuma moto isso acontecia, a não ser, claro, talvez a MT-07, já não me recordo bem, mas na MT-07 eu também estava bastante à vontade na moto, mas por exemplo na Super Duke eu só chegava com um pé ao chão e era em ponta de pé, ou seja, a ponta do pé esquerdo era a única ponta que eu conseguia assentar no chão. Estão a ver? É muito complicado. Se vocês quiserem fazer manobras, se tiverem assim estradas mais apertadas, quiserem, epá, é completamente diferente vocês terem mesmo confiança com a moto ou não terem. Epá, eu, para mim, eu queria ter essa confiança. E depois tem outra questão, que é esta moto, como é abaixo dos 750 cm cúbicos, ainda paga o imposto, portanto, até aos 60 euros anuais. E para além disso, esta moto faz consumos incríveis, tipo, eu tenho 374 km neste momento e ela está a fazer-me um consumo combinado de 4 litros ao 100, o que para esta moto, apesar de ainda ser um bocadinho alto, porque estou na rodagem, não é? Pá, mas é um consumo espetacular, tipo, é isso que eu quero, tipo, quero viajar, quero fazer muitos quilómetros, mas também ter uma moto que gaste pouco, não é? E depois, claro, eu tinha comprado a moto em cinza e preto, mas lá no stand da Honda Coimbra, eu no dia em que eu fui lá, prontos, para assinar os papéis para comprar a moto, eles tinham lá esta moto, que ainda não tinham vendido em Bontra, não é? Epá, e eu olhei para esta moto, meus amigos, este azul, é um azul metalizado, um azul vivo. Olha, este azul faz-me lembrar o azul das GSX-R, estão a ver? Da Suzuki. Epá, eu olhei para esta moto e eu disse, epá, é mesmo isto que eu quero, esta moto é linda, eu adoro este azul nesta moto. E pronto, acabei por trocar a cinzenta por este azul e, epá, e acho que a moto está muito bem conseguida e é, para mim, é esteticamente bonita, ok? E neste vídeo era então para marcar aqui o começo de uma nova aventura aqui na Honda NC. Pá, digamos que é um regresso de um tempo muito curto aqui ao YouTube e certamente vou querer partilhar estas novas aventuras com vocês. Fiquem aí desse lado, meus amigos. Daqui da minha parte é tudo, tchau aí e até ao próximo vídeo. Pois é, meus amigos.